Olá, pessoal! Vamos primeiro ver o que é e depois como fazer. O Emil, com o novo amigo dele, o gnomo mago Zana, estão sendo atacados por esqueletos, né? O Emil, imediatamente, né? Ele usa a magia dele, da qual vinhas surgem do chão e prendem os inimigos. Então ele vem aqui, né? E casta essa magia aqui pra tornar um inferno aqui pra vida desses caras. E como vocês podem ver, assim que ele casta, assim surge essa animação bacana, né? O nosso mago, ele não vacila. Ele vê aí que o pessoal tá preso e agora tem um terreno difícil pra lidar ali. E ele usa a magia bola de fogo. Que, olha só que bonito, hein, gente? Então, o que, que a gente vai ver aqui? Vamos ver como fazer para deixar as magias com animações e efeitos automatizados. Aqui vamos tratar apenas do aspecto visual. A parte de automação eu tratei naquele outro vídeo lá, que vai aparecer o link aí. Vamos só entender aqui como é que funciona essa questão de colocar efeito antes da gente ver a automação. Você vem aqui na opção de templates, esse quadro aqui. Você desenha um template, estou desenhando um template aqui de modelo. E aí, depois que ele tá aqui, você dá dois cliques, ele te abre aqui as configurações do mesmo. Quando você ativa o módulo Token Magic, que a gente já vai ativar lá, ele te adiciona esse botão aqui, ó. Efeitos especiais. E aqui você pode escolher, assim, o efeito que você quer adicionar. Então essa é uma forma de colocar manualmente. Aí aparece aqui o efeitinho para você. Uma segunda forma de colocar efeitos é você vir de onde tá aqui, ó. Template Texture. Aqui você pode colocar uma animação. É basicamente um vídeo com transparência. Nós temos no próprio Foundry algumas bibliotecas com várias animações que você pode adicionar. Eu vou escolher uma aqui da biblioteca para a gente ver como é que fica. Ó, como vocês podem ver aqui, ele coloca aí no modelo que você adicionou no seu mapa uma animação bem legal. É basicamente um vídeo com transparência. Agora, como fazer isso de uma forma automatizada? Você vai precisar desse módulo aqui, ó, Token Magic FX. Vá então em configurações dele e se você tiver no Dungeons & Dragons, ele vai aparecer uma opção que não aparece nos outros, que é esse aqui, ó, Templating Settings. Quando você clica aqui, ele já tá vindo com várias pré-definições de mágicas. Então, para bola de fogo já tá aqui, etc. Você consegue adicionar as que estão faltando ou você consegue acrescentar novas e customizadas. E aí, como funciona a configuração? Vamos ver aqui, por exemplo, Fire, fogo, né? Você tem aqui uma possibilidade de escolher uma animação para as magias do tipo círculo, uma para o do tipo cone, uma para o retângulo, uma para do tipo raio. Então, se você pegar aqui o Zana e usar a magia dele de barreira de fogo, tô colocando aqui a magia para vocês verem. Ó como que ela fica, meio apertada. Então talvez seja legal você colocar uma animação diferente para ela. Então aqui você consegue setar tanto pela opção de escolher uma das animações aqui do Token Magic, quanto pela opção de textura, aonde você coloca um vídeo com transparência. A gente vai ver alguns modelos aí prontos para você usar já já. Eu só preciso falar desse aspecto aqui em cima, aonde tá Fire. Tá vendo que tá escrito aqui Inner Opacity? O que é opacidade? É o nível de transparência da animação. No momento, ele tá funcionando para o grupo. Então, quando você mexer no quão transparente vai ser assim o seu resultado, ele vai afetar esse grupo inteiro aqui, do fogo ou de qualquer outro que você for. Esse tingir aqui, ele permite que você mude a cor. Então, você pode, por exemplo, colocar a animação de chamas com uma outra cor, uma cor roxa, assim, dependendo aí do que você quer fazer. Agora, indo aqui em Overrides, o que, que é isso aqui? Ele te permite customizar cada uma das magias. Então, por exemplo, o Entangle aqui, que são as vinhas que saem do chão, não tem nenhum efeito assim que fica bacana no Token Magic. E aí, o que, que você pode fazer? Você coloca uma textura como aquela que nós mostramos na demonstração, deixando aí um visual muito bacana. E você consegue fazer substituições para cada magia que você quiser. Então, todas as magias que tem algo de especial, você só vem aqui em adicionar override, ele te abre aqui uma nova tela, você coloca aqui o nome da magia, tem que ser o nome exato.
E aí você customiza. Vai ser uma animação do Token Magic, vai ser uma animação com nível de opacidade ou cor diferente. Não vai ser isso, vai ser uma textura. Você só clica nesse símbolo aqui, ele vai te abrir essa caixinha e aqui você escolhe. Vamos ver um exemplo de como colocar uma textura aqui. Usando esse módulo aqui, eu já vou mostrar esse outro. Você só navega até o local onde ele fica. Por exemplo, modules, aqui é onde ficam os módulos da sua instalação. Você procura o nome dele aqui. No caso é JB2, nome terrível, mas é só procurar aqui. Você vai lá em biblioteca e lá em biblioteca você vai ver que tem várias pastinhas lá. Primeiro nível, segundo nível, terceiro nível, quinto nível. Ah, cadê o resto? O desenvolvedor falou que vai adicionar aí todos os níveis, ele tá fazendo aos poucos. Por enquanto, nesse módulo só tem isso, mas tem um outro módulo aí que você pode pegar mais coisas, que a gente já vai ver. Então, aqui você só escolhe aqui a pasta, procura aí o arquivo que te interessa, né? No caso aqui, ó, Entangle, você coloca selecionar file, você dá salvar, pronto. Quando você usar essa magia aí, ele vai te colocar o modelo automaticamente. Temos aqui vários módulos que você pode usar para pegar aí as animações prontas quando o Token Magic não te atender. É só você escrever Animated, você vai ter aqui três módulos. Cada um desses módulos aqui tem um conjunto de animações que você pode explorar na própria pasta da sua instalação no Foundry e adicionar a magia que você acha que faz sentido. Você não precisa ativar nenhum desses módulos no seu mundo do Foundry. É só você instalar ele que a pasta fica disponível com os efeitos. Se você quiser testar de uma forma dentro do Foundry, você pode testar também no seu próprio sistema operacional. Você só vai na pasta lá, clica e você vai ver uma animação. Mas você consegue testar aqui dentro também. Para isso, simplesmente vá na opção de Tiles, né? Vai no Explorer e aqui no Explorer você só vai na pasta Módulos e na pasta Módulos você procura aqui o mesmo daqui. Então vamos achar aqui, por exemplo, olha aqui, já achei dois aqui. Tem esse JBA, que é aquele lá que a gente acabou de colocar aí as raízes do chão. Você clica então aqui em biblioteca e aqui tem várias magias que já estão disponíveis e outras que eu acredito que assim que possível ele vai adicionar aí pra gente. Então aqui ó, Cloud of Daggers, aí eu consigo ver como que é a magia. Aqui tem uma variação da Cloud of Daggers. Vamos em outro módulo aqui pra gente ver as possibilidades. Ó, esse já a mod, esse daqui é o Jinkers. Então você clica aqui, você tem várias coisas dentro para você pesquisar. Então, por exemplo, eu coloco essa aqui e ela me dá uma animação aí, parece um ácido sendo cuspido ou um sopro. Então é só você caçar aí os que você deseja e associar com as magias respectivas. Um recurso muito legal do Token Magic é aquele vídeo, tá na descrição, que você consegue colocar efeitos em tiles ou em tokens. E quando você lança uma magia ou coloca um efeito em você, é bacana se você conseguir jogar no token alvo algum tipo de efeito visual para mostrar o que aconteceu. Eu criei uma macro que agiliza muito isso. É só você pegar a macro que vai estar na descrição aí, selecionar um token e ativar a macro. E aí ela vai ter alguns efeitos que você consegue determinar quais que você quer que apareça. Então você só clica e você consegue pré-visualizar ou fazer a troca de efeitos de uma forma super simples. Como fazer isso? Você vai em compêndios, você vai criar um compêndio e aí você dá um nome, que esse nome você vai ter que copiar ele e usar exatamente. Então eu vou chamar aqui meus efeitos animados 2. O tipo de compêndio que você deve criar é o tipo macro. Uma vez que você passa isso, você copia meus efeitos animados 2. O nome tem que ser copiado exatamente. Você pode dar qualquer nome, mas o nome você tem que copiar igualzinho. Pronto. Aí o que, que você faz aqui na macro? Você edita a macro. Logo, a primeira linha da macro aí, provavelmente, vai ter um local assim onde está escrito assim, meus efeitos mágicos. Você vai apagar esse nome e colocar o nome do seu compêndio. O que, que essa macro vai fazer? Ela vai ler apenas os efeitos visuais que estão dentro desse compêndio. Ah, mas como que eu coloco efeitos dentro do meu compêndio? É bem fácil. Vou abrir aqui o que eu criei, tá vazio. Vou abrir aqui o Token Magic Portfólio. Aqui tem todos os modelos disponíveis. E aí o que, que você faz? Você só escolhe o que você quer. Por exemplo, eu quero Fire.
Ah, eu vou jogar esse Fire aqui, vou jogar. E você vai arrastando, vai arrastando. Ó, Mirror Image. Você arrasta aqui. Aí, os que você arrastar, eles vão aparecer nas opções de seleção dessa macro. Então, quando eu executar essa macro agora, ó o que aconteceu ali, ó. Ele colocou aqui apenas os que eu escolhi. Então, se eu dou Mirror agora, ó como que fica o personagem. Então, esse é outra coisa que pode agregar bastante aí na parte visual da sua mesa. Espero que vocês tenham gostado de mais essa e até a próxima!